Nesse vídeo aqui eu vou falar pra vocês sobre a novidade que eu acho que vocês já estão sabendo, que as pessoas estão pedindo pra comentar, que é a sinopse oficial da oficial que saiu agora, revelando que Mufasa e Scar não são mais irmãos. É o live action de O Rei Leão 2 tirou a irmandade dos irmãos mais famosos das telonas. Eu vou pegar esse cara! Não me segura! Não me segura! Eu não sei porque eu estou falando assim. Pode ser raiva, pode ser emoção, pode ser felicidade. Depois da vinheta você vai descobrir. Eu sou Imaginago, bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, de novo, cara, não tem muito tempo que eu lancei esse vídeo aí, que são as polêmicas do live action do Mufasa. Pra você que não sabe, o live action do Mufasa que a gente tá chamando aqui, na verdade, é simplesmente o Rei Leão 2 live action. Teve aquele live action lá de 2019, né, que, enfim, gerou polêmica, mas gerou $1 bilhão pra Disney, que eu achei bem de boa, assim, bem de boaça. Tem alguns problemas com o filme, mas, assim, eu não sou do time que, nossa, eu detesto o live action de O Rei Leão porque ele é realista. Eu não sou desse time, simplesmente, e é tudo que eu posso falar aqui. A questão é que o segundo filme me empolgou justamente porque ele vai ser original. É? Então ele não vai pegar, por exemplo, a animação. Apesar de que se ele pegasse a animação do Rei Leão 2 seria excelente. Mas ele pelo menos vai ser uma história nova e tal. E o pessoal fica falando, ah, Disney faz live action, ele não tá com criatividade. Toma um Rei Leão 2 totalmente novo. Só que ele é mais novo do que até eu poderia prever. Porque ele é completamente novo e aí eles alteram o que a gente imaginava que seria o Rei Leão. Então imagina, eu fiquei empolgado porque, pô, eles falaram que o nome do Scar, por exemplo, nesse filme vai ser Taka. Ah, então se é Taka, então ele vai ser baseado naqueles livros, lembra? Do Copa, que eu ficava falando aqui, que eu comecei meu canal falando sobre isso. Eu cresci no YouTube falando sobre o Rei Leão, né? Sobre o universo expandido de O Rei Leão nos livros. Mas não, não tem nada a ver com livro. Esquece livro, porque eles praticamente vão inventar uma história. A única coisa que tem dos livros aqui é o nome do Scar, na verdade, ser Taka. De resto, joga fora teu livro, rapaz. Queima tudo, porque não vai ter nada. No meu vídeo sobre a polêmica do live action do Mufasa, a polêmica era o seguinte, porque vazou... Na verdade, não vazou, né? A Disney divulgou uma pequena parte da sinopse que era dizendo que Mufasa era órfão. E aí eu fiquei, então ferrou. O rei Ahad, a rainha Uru, Mohatu, que seria o avô do Mufasa, né? Toda aquela linha do tempo de O Rei Leão, que eu tenho até um vídeo sobre ela aqui, se você quiser saber. Pesquisa aí, Imaginago, linha do tempo, O Rei Leão. Você vai ver completo lá sobre toda a lore oficial. Sem fanficagem, por favor. Vamos dar uma olhada primeiro, antes de tudo, na sinopse oficial que saiu agora. Na verdade, nem é a sinopse oficial, mas que saiu sem querer. Não vazou. Isso não é um conteúdo vazado. Eu nem falo sobre conteúdos vazados aqui. É que simplesmente um dono de um brinquedo de O Rei Leão 2 lançou na Amazon uma descrição do filme. O quê? Porque geralmente nos brinquedos você tem a descrição do filme, atrás dos brinquedos. Ele lançou a descrição. Ele lançou antes da Disney, mas é uma sinopse oficial. Depois que uma terrível enchente separa o jovem leão Mufasa de seus pais, sua vida é salva por outro filhote de leão chamado Taka. Oi? O quê? Eu não posso acreditar no que eu acabei de ver? O Scar salvou o Mufasa? Quer dizer, é a subversão de tudo? Quer dizer, meu Deus, o que estou vendo aqui é diante dos meus olhos, eu não posso crer? Então, basicamente é isso, né? Talvez a gente tenha ali uma menção ao rei Ahad e a rainha Uru, mas assim, não é nem rei Ahad e rainha, porque eles nem sequer eram reis e rainhas, pelo que vai aparecer nessa sinopse aqui. Vai vendo. Mufasa e Taka crescem como irmãos, mas anos mais tarde, outro grupo de leões perigosos ameaça a existência do bando e Mufasa e Taka têm de fugir juntos. Lá, eles encontram novos aliados e muitos perigos. E a lealdade mútua também é posta à prova. Pois afinal, quem entre os dois está verdadeiramente destinado a reinar como o Rei Leão? E a que custo? Essa é a sinopse do filme, tá? Vamos destrinchar a sinopse aqui pra gente entender o que, que vai ser. Primeiro, que acabou esse negócio. A grande magia de O Rei Leão, que era, né, aquela coisa de vai passando pra pai pra filho. Não tem negócio de pai pra filho. É basicamente a lei da selva. Alguém vai ter que virar o Rei Leão porque a selva tá uma zona. Está uma bagunça, está uma treta pra lá e pra cá. Então alguém vai ter que inventar o ciclo da vida e tal. Galera, o ciclo da vida. Vamos se organizar aqui pro ciclo da vida e ter um rei? Vamos ter um rei? Vamos. Obviamente vai ser o Mufasa que vai fazer isso, porque a gente sabe que fim vai levar essa história. Então, quer dizer, o Mufasa foi o primeiro Rei Leão. Acabou. Ele até pode aparecer no começo do filme com o pai dele, o Ahad e a Uru, mas ele não vai ser o rei Ahad, aquela coisa do rei. E aí qual dos dois meus filhos vão ser o rei? Toda aquela história do Ahad com o Mufasa e o Scar não vai ter. Vai ter, no máximo, uma menção ali do nome dos dois, sendo dois vagabundo. Essa é a definição de quem não tem nenhuma realeza. É um vagabundo, né? Ou um plebeu. Acho que é melhor plebeu do que vagabundo. E a questão é que eles não são irmãos biológicos, né? Porque o Mufasa tinha os seus pais. E aí acontece uma enchente. Mata os pais dele, né? Num acidente, obviamente, e tal. E aí o Mufasa, inclusive, que estava prestes a morrer, tem a sua vida salva pelo Taka, que é o primeiro nome do Scar. Assim, tudo de O Rei Leão vai me empolgar. Porque, mano, aqui, ó. Tem uma camiseta lá no meu site chamada Remember. Olha que coisa maravilhosa, coisa mais linda. Remember who you are. Eu sei que você gosta também
também. Se você olhou isso aqui e se apaixonou, você até provavelmente tem essa camiseta que você entrou lá em imaginar.com.br. Você é tão fã quanto eu. Então qualquer coisa de Rei Leão vai te empolgar. Me empolga porque eu quero ver que história nova é essa, mas ao mesmo tempo me deixa meio triste porque a gente perdeu uma coisa legal. Mas existe uma chance disso aqui ser incrível, absurdamente incrível. Por quê? O Taka e o Mufasa meio que se juntam e agora eles vão viver juntos porque a savana é perigosa, a natureza é perigosa e tal. Só que eles vão ser confrontados com outros leões, né? Eu quero ver quem são esses outros leões aí. Não imagino. Não me surpreenderia se o nome de um deles fosse Mi. Só tô jogando aqui no ar. Mas eles vão entrar em conflito com esses leões e eles vão tretar. Será que a Zira tá no meio desses leões, por exemplo? E aí será que isso vai fazer com que o Taka, que é o Scar, tenda pra o lado mais... Opa, essa galera mais sombria tá me interessando mais. Eu não sei o que vai acontecer. Eu sei que a disputa... E isso tá no live action, tá no primeiro live action. É deixado claramente, quase, que Mufasa e Scar brigaram no passado pela Sarabi, porque os dois gostavam provavelmente dela, e isso gerou a cicatriz no Scar. Então essa cicatriz aí que você tá vendo no live action do Scar, essa cicatriz foi gerada numa treta entre ele e o Mufasa pela Sarabi. Então quer dizer, não eram irmãos de sangue. Que loucura. Apesar de que assim, no final das contas eles viraram irmãos de consideração ao ponto que os direitos legais, né, os direitos da realeza foram pro Scar mesmo assim no live action, né? Porque você via que ele tinha uma proteção, que ele tava na pera do reino, que ele era tratado como da realeza. Mas o mais bizarro é que essa realeza foi criada aqui. Foi criada pelo Mufasa. Mufasa simplesmente no meio do caos, né, que tava um desrespeito, o pessoal brigando por comida, por não sei o quê. Ele falou, cara, vamos organizar, eu acho, é a minha teoria, vamos organizar isso aqui, vamos, ó, o ciclo da vida vai mandar aqui agora e por um acaso eu vou ser o rei, e aí o meu filho que vai nascer depois de mim vai ser o rei, e daí pra frente vai ser uma monarquia. Só que antes dele não foi monarquia, ele simplesmente criou isso agora, cara. E eu imagino, inclusive, que tem um momento que fala que eles encontram um grupo de aliados. Nesse grupo de aliados que eles encontram, vai estar lá a Sarabi, vai estar o Rafiki, por exemplo, né, a gente vai ver como que o Rafiki entra nesse universo, até porque esse filme, ele é um filme em que o Rafiki está contando a história do Mufasa para a Kiara. Kiara, aquela mesma protagonista de O Rei Leão 2. Mas não, vai ter o Kion de A Guarda-Leão? Não sei se vai ter o Kion. Mas não, vai ter o poder do rugido no live action? Seria muita loucura. Eu acho que não vai ter aquela coisa da Guarda do Leão, que o líder da Guarda do Leão tem o poder do rugido que vai destruindo tudo que vier pela frente. Não sei. Esse live action, ele tá ficando cada vez mais fora do meu controle, porque eu realmente, oficialmente, a partir desse vídeo, eu não sei o que vai acontecer. Não sei o que vai acontecer. Eu tô muito empolgado pra quando sair um trailer, eu poder fazer um vídeo aqui realmente enxergando o que a Disney quer fazer com essa continuação. E que, mano, pelo que tá aparecendo aqui, pode vir até um Rei Leão 3. E obviamente não vai ter nada a ver com o Rei Leão 3 da animação. Totalmente original, cara. Eu tava meio que com raiva, mas agora eu tô meio que tipo, tá aí, vocês têm a minha atenção. Vocês estão contando uma história nova? É pra ser diferente? Beleza. Tá? Se você, inclusive, tá no time de nossa, estragaram a minha animação, não estragaram. Tá confirmado que eles não estragaram a sua animação da infância? Quanto tempo que você não vê a animação que tá falando que destruiu a tua infância? Já tem mais de 10 anos, né? Palhaço. Comenta aí o que você acha, né? Qual a sua opinião? Se você tá com medo dessas mudanças que estão fazendo ou tá empolgado porque isso tá levando pra um lado criativo que às vezes é positivo pra Hollywood, é positivo a gente ter coisas novas. Deixa aí qual é seu time e vamos esperar sair um teaser, um trailer pra eu poder falar aqui de fato o que eu acho que vai acontecer e tudo mais. E estamos na era de O Rei Leão 2, pro bem ou pro mal. Valeu, tamo junto.